Sí, también la cabeza de la pared. Witches came and then witches. Oh, there's the rest of it. Oh my gosh. What are these legs here? Yeah. No, that back in. Aquí está. Está mordiendo, ¿eh? Como que ya que mordió ya. Na hora que a gente estava aqui, ele estava lutando ainda. E comia de um lado, tentava debater, ela apertava, apertava. E ele tentava sair. Agora ele não respira mais. Cabeça, o cara já está morto. Ele dá o... Cabeça, o curi está ferido. Eu vou descer aqui, eu vou ficar aqui, você vai embora e eu tô mais uma encerrada. Vai ficar aí? Agora já vou comer, eu vou comer. Ixi, mas você vai demorar pra comer, hein, Jorge? Não demora nada, daqui a pouco ela só sai daqui da minha e vai ficar aqui, mas ela... Ela vai arrastar ele pra beira ali. Pequeno, né? Aqui. Vai embora. The caiman managed to find a way to survive. It's alive. Caiman, isn't that his tail back there? Yes, but look at the head, it's outside. He's still alive? Yes. The head of the anaconda is underwater. The caiman head is... The caiman is breathing. Let's poke them all. Now the anaconda just grabbed the caiman by the tail, by the beginning of the tail. The four legs of the caiman are outside of the anaconda. So the anaconda can slip her all that it wants. It's not going to hurt the caiman because it's just the tail. It can smash the complete tail, caiman, it will survive. Look at the head of the anaconda right in the mouth of the caiman. Right on the mouth of the caiman. The Yes? La cara de una masculina, una de los pesos de jacaré. Morre jacaré. Luis. Ahí, look at now. Look at now. Oh, yeah. No, wait, what am I seeing? What's the now is the anaconda trying to kill the caiman and the caiman trying to kill the anaconda. The head of the anaconda is at the caiman mouth. Oh, I hurt you. I managed to get a hold of it. But, on the other hand, the anaconda is crawling the caiman. Oh, look at that. If the anaconda managed to smash the body, the caiman is going to open his mouth. Now he's dead. It goes all over the neck. You see it? The anaconda just... Now he's bye-bye caiman.
disappeared before the caiman. Now the caiman is dead. Look at that. Twisting, smashing the body right now. Put the head under the water. Drown the caiman. Look at the body. Look at the body. Rolling the caiman. And now, you see it? Now we're going to smash it. Rolling. Rolling. Oh yeah. One more round. One more. You look at how they the anaconda rolled all the caiman. The caiman is dead. Now the caiman release the head of the anaconda right now. And look at the tail of the anaconda grabbing Now, notice the body of the anaconda squeezing the caiman. Está con la mordida. Que no alcanza a poder batear el cuerpo. La presión de la calle se me abrió poco. Está creyendo que así yo sobrevivir a la gana. Pero bueno, la calle me ha caído toda la calle de la seguridad. Entendeu? E isso é o azar dele. Agora ele não pegou a cabeça, ele se pegou toda a cabeça. Fica daqui, mas ele está entendendo. Pegando a patinha da carela, né? É. Já que ele bate com o rabo, porque... Porque ela tem o que fazer. Mas a criança não pode respirar. Mas como ele fica muito tempo... Aliás, pode respirar porque está com o narizão aqui. Respirando o ar dela. Como é que vai ser isso? Não, ele mordeu, então o nariz da criança está livre. A figurina não está apertando a cabeça, não deixa, nem fechará. Ah, ele... A cabeça do jacaré. Não tem que morrer com o pinto pra fora, né? O curioso tem que dar uma viravolta para tirar a cabeça pra fora. Aí tá vendo? O jacaré, fudeu. Você viu esse ar? Uhum. É o jacaré. Demais para poder comer alguma coisa, não consegue matar nada. Não tá? All this air is coming off from the camera.